Eu vou contornar esse e a janela e o sofá e esse aqui. Terceiro, contorno o resto. Tem uma lareira, aqui tem uma janela, já cortei tudo que vai ser essa janela. Cortei à noite, aqui vai ser o dia igual ao outro. Maria Valentina Kids. Cracrete! Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje vamos trazer aqui a sala nova do Pepe Duque. Vamos lá. Não vai dar pra ver, mas aí vocês vão acompanhar tudo aí no vídeo, viu? Eu vou contornar e vocês vão entender. Pessoal, vai ter lareira nessa sala. Estão preparados? Então deixa o like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo. Olha, gente. Ninguém tá vendo nada, mas ó, acompanha aí que vocês vão ver. Será que dá pra ver alguma coisa, Valentina? Será? Tadadá. Então, acompanha aí que eu vou contornar e vocês vão descobrir como é esse desenho. Bora lá? Eu vou contornar esse e a janela e o sofá e esse aqui. Terceiro, contorno o resto. Pessoal, terminamos, eu e a Valentina, terminamos aqui o contorno. Agora dá pra ver, ó, que aqui tem uma lareira, aqui tem uma janela. Já cortei tudo aqui que vai ser necessário pra essa janela. Cortei à noite, aqui vai ser o dia, igual a outra página. Aqui vai ser a janelinha que eu já cortei, ó, vocês já viram como é que faz, vai ser colado aqui. E aqui, pessoal, ó, eu coloquei esse bichinho aqui, tipo, pra ficar uma gavetinha, assim, ó, pra ficar mais fácil de você pegar. E um travesseirozinho que vai ficar aqui. Então, vocês continuem aí com a gente pra vocês verem como vai terminar esse nosso desenho aqui. Essa nossa nova sala do Pepe Duque. Agora, pessoal, eu vou... Como vocês sabem, a gente tem que, depois do contorno, né? A gente vai apagar todos os rabiscos, né? Daqui do lápis. Então, eu vou apagar aqui e já volto com a parte de pintura.
Pessoal, ó, fiz o mesmo processo do outro, ó. Quem assistiu o primeiro vídeo vai ver lá como foi feito isso aqui. Eu já fiz, ó, só que eu acrescentei isso aqui, ó, pra poder ficar melhor de você puxar, né? Puxar e colocar. Já fiz a janelinha, ó, vou só colocar aqui com durex. Vocês já viram aí como é que faz no primeiro vídeo, né, dessa casinha. Então, é só fazer igual, tá bom? Pessoal, finalizei, coloquei durex todo o desenho, coloquei aqui a janelinha, já fiz, ó, já tava pronto, só coloquei isso aqui, olha, taran, tan, tan, muito legal. Aqui eu tenho um meninozinho, tenho também, achei a meninazinha, vou fazer a roupinha pra ela. Tem um travesseirinho que eu posso colocar aqui, ó. Ó, pessoal, eu tirei um relógio lá da casinha, enquanto eu faço outro, ó, encontro outro e vou colocar bem aqui. Olha que sala mais linda, pessoal. Aqui a bonequinha, aqui o bonequinho. Aqui, pessoal, pra colar, eu vou colar com dupla face. Porque cola eu acho que vai molhar um pouco o desenho, entendeu? Aí eu vou usar essa fita aqui, ó. Que é a cola de um lado, cola desse. E você tira essa aqui e cola dos dois lados. Vou testar, né? Se não der certo, eu vou fazer o modelo na próxima página. Porque eu salteei, eu não fiz aqui, ó. Não. Vou fazer nessa aqui, sempre saltando uma folha. Na próxima, aliás, né? Faço só de um lado da folha, não dá pra usar a outra, né? Então, pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Vocês viram aí a nova lareira? Agora tem novidade, né? A sala vai ter lareira. Olha só como ficou lindo. Vai ter noite e dia, do mesmo jeito do quarto. Então, eu tenho aqui o meninozinho pra colocar aqui, sentadinho. E eu tenho também, ó, um travesseiro. Olha que lindo. Então, pessoal, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. Então, tchau! Até os próximos vídeos! Maria Valentina Kids.